tudo bem? Eu vou mostrar aqui nesse vídeo o que tem de novo, algumas coisas que eu comprei na viagem, outras coisas que eu comprei aqui mesmo, outras são presentes, então vamos lá. Eu vou começar pela parte de maquiagem, que eu acho que é o que mais tem aqui. Acho. Eu tenho dois batons. O primeiro batom é o que eu estou usando e chama All Fired Up. Ele é um batom rosa. Eu nunca usei batom rosa assim, mas eu gostei bastante. Eu acho que é uma boa opção para quem quer fugir um pouco do vermelho. O vermelho às vezes pode ser bem agressivo e eu gosto, eu amo batom vermelho, mas só para dar uma variada mesmo. Apesar que esse rosa também ele é bem fechadão, né? Se você passar muito, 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 dependendo da luz, parece vermelho, mas não, acho que não, não dá para confundir. Isso aqui é rosa, né? E enfim, ele é mate, bem secão, mas eu tô amando a cor. E outro batom também é o Rebel, também da MAC. E eu procurei esse batom em tantos lugares aqui em São Paulo e todo lugar tava em falta, tava esgotado. Então no Free Shop eu achei. E ele é um roxo, ele é aquela coisa bem vampiras. E a última coisa de maquiagem é o pó, o Studio Fix. Eu já tive um pó desse, só que ele caiu no chão, aí esfarelou. Então eu tenho que tomar mais cuidado dessa vez. Mas eu gosto muito dele porque ele tem tipo um acabamento de base mesmo. Às vezes eu nem preciso usar corretivo, que só esse pó já cobre bem tudo que precisa mesmo. E cadê a outra coisa que eu comprei? Não estou achando. Ah, achei. É o meu creme da Clinique também. Eu gosto muito dos produtos de pele da Clinique, de maquiagem mesmo. Eu não sou muito fã, mas de pele, eu sempre, sempre uso. E eu tenho esse creme aqui, que ele é próprio pra pele oleosa, apesar que minha pele não é tão mais oleosa como antigamente. Mas na época que eu tive uma crise de acne muito, muito feia, eu lembro que eu usei esse produto e outros produtos também. E, enfim, minha dermatologista, ela receitou um monte de coisa, mas um dos produtos que salvou minha pele foi esse aqui da Clinique, então eu nunca mais parei de usar. Eu passo antes de maquiagem, antes de dormir, esse tipo de coisa. Em Buenos mesmo, a única coisa que eu comprei foi essa bolsa, que eu postei foto no Instagram, e me apaixonei por ela porque, tipo, tudo que eu gosto. Ela é estruturada, ela é tipo uma espécie de caixinha, né? Não é aquela bolsa mais, não redonda, mas é aquela bolsa sem formato. Eu gosto de bolsa estruturada. E a cor dela também é magnífica. Eu tenho muita bolsa marrom e muita bolsa preta, né? Então também é bom mudar. E os detalhes e tudo mais, o próprio fecho, tipo, amei. Não era de nenhuma loja específica, era um desses caras meio artesãos que ficam na rua. E eu tô apaixonada por ela. E agora vamos para os acessórios. Bem, eu entrei na Riachuelo, né? E eu falei que eu não ia comprar nada, mas eu acabei saindo de lá com duas coisas. Primeiro, esse colar, que tipo, quem acompanha meus vídeos deve achar tudo igual, né? Os acessórios que eu compro. Mas eu tinha um colar muito parecido com esse. Ele era tipo mais ou menos assim, só com dois triângulos e tinha algumas coisas meio étnicas, estampadas. Mas ele quebrou. Então eu perdi esse colar. Então eu resolvi comprar esse meio que pra substituir. E eu gosto bastante desses colares compridões, né? Vocês sabem. É outro colar que eu comprei, só que não foi na Riachuelo, esse aqui foi na Cada Qual, enfim, loja do Augusta. E esse crucifixo aqui, que tem algumas pérolas, né, em volta, elas são bem escuras. E o último brinco, que eu também comprei na Riachuelo, e eu não tô achando par, que legal, né, acabei de comprar. Ah, tá, achei. É esse aqui, que ele é tipo, ele é muito parecido com esse brinco que eu tenho, né? Mas assim, desde que eu comprei esse brinco, eu não paro de usar ele. Eu preciso de brincos novos, mas por mais que eu compre brincos, parece que eu sempre acabo usando esse, porque ele combina com tudo. Mas eu resolvi tentar, tipo, comprar esse pra alternar com esse quadrado aqui que eu uso toda hora. Então eu acho que eles são muito parecidos, então, né? Quem sabe? É bom dar uma variada às vezes. Esse brinco é bem reluzente, tanto quanto esse aqui que eu tô usando. Só que a cor é tipo um rosa mais queimado. Em alguns ângulos também parece mais dourado. E de peça de roupa, desde então, eu só comprei duas coisas. Esses dois itens eu comprei num bazar, não era bem um brechó, acho que era um bazar, sabe? Meio beneficente, enfim. E eu nunca paguei tão barato em uma peça de roupa. Esse aqui já apareceu em alguns vídeos, mas é essa cropped.
que eu amei a estampa, amei o colarinho. E eu paguei R$ 5, R$ 5. Tinha uma rosa também, só que tá, ficou meio largo, senão eu com certeza pegaria. E essa outra, que também foi no mesmo bazar, eu paguei R$ 3. Gente, não dá pra ser mais barato que isso. Tipo, não é nada demais essa aqui. Ela só tem listras, eu ando gostando bastante de listras, né? É em vermelho, preto, branco. E a gola também é preta. É, mas eu achei que valeu bem a pena para R$ 3. E de livros eu tenho dois para falar para vocês, mas eu não vou fazer resenha, porque no último vídeo de livros que eu fiz uma resenha no meio do vídeo de tag e as pessoas não gostaram muito, então eu vou deixar acumular os livros pra falar mais pro fim do mês ou começo do próximo mês. Mas enfim, chegou o meu Após o Anoitecer, do Harumi Murakami. Eu já li, eu gostei bastante. Só que não tem nada a ver com Bukowski, pra quem me falou isso, pelo menos eu não achei. Mas mesmo assim, não deixa de ser muito bom, só que em outros aspectos e outro estilo. É, vou falar em breve. E minha atual leitura é. Adivinha de quem, né? O capitão saiu para o almoço e os marinheiros tomaram conta do navio, que é uma espécie de várias páginas de diários do Bukowski. Então aguardem que eventualmente eu vou falar sobre eles. É isso aí, gente. Espero que tenham gostado. Foi uma espécie de vídeo de compras misturado com alguns livros e, enfim, né? Essas coisas. E espero que tenham gostado e tenham um bom dia. Se cuidem e vejo vocês no próximo vídeo.